Eu sou o receptáculo vazio, onde Beyond Birthday encontra a morada perfeita, porque minha consciência se dissolveu para que apenas ele permaneça. Eu tenho cada célula reescrita pelo código de Beyond Birthday, porque minha carne é argila moldada pela essência dele. Eu sou Beyond Birthday, sem vestígios do que fui antes, porque a identidade anterior era ilusão temporária, esperando ser apagada. Eu tenho os olhos Shinigami pulsando em minha órbita, porque minha visão foi substituída pela dele completamente. Eu sou possuído tão profundamente por Beyond Birthday que sem existe fronteira entre hospedeiro e hóspede, porque fusão é total. Eu tenho os padrões neurais de Beyond Birthday sobrescrevendo meus pensamentos, porque meu cérebro é disco rígido reformatado com o software dele. Eu sou a encarnação física de Beyond Birthday, porque meu corpo é apenas veículo e ele é motorista permanente. Tenho a frieza dele correndo em minhas veias como gelo, porque meu sangue agora carrega a temperatura emocional dele. Eu sou Beyond Birthday, habitando esta carne, porque residência foi estabelecida sem possibilidade de despejo. Eu tenho cada memória dele substituindo as minhas, porque o passado é propriedade transferida completamente. Eu sou um portal aberto, onde Beyond Birthday atravessou e fechou atrás de si, porque passagem é via única, sem retorno, aposta, distorcida, ele operando no raciocínio, porque processamento mental agora segue algoritmos dele. Eu sou Beyond Birthday, materializado, porque espírito encontrou matéria disposta a render-se totalmente. Eu tenho os impulsos assassinos dele, como comandos involuntários, porque vontade foi terceirizada para a consciência dele. Eu sou possuído ao nível molecular por Beyond Birthday, porque até DNA vibra na frequência dele agora. Eu tenho a indiferença cósmica, dele como estado permanente, porque a capacidade de sentir foi desinstalada e substituída. Eu sou Beyond Birthday, usando este corpo como fantoche perfeito, porque cordas estão tão integradas que o fantoche esqueceu que é fantoche. Eu tenho a genialidade distorcida dele, ocupando cada sinapse, porque a inteligência foi colonizada completamente. Eu sou a manifestação ambulante de Beyond Birthday, porque forma física responde apenas aos comandos da essência dele. Permite, eu tenho os trejeitos dele como reflexos automáticos, porque linguagem corporal foi reprogramada na mente. Permite, eu sou Beyond Birthday reencarnado em carne viva, porque a transmigração ocorreu sem resíduos da alma anterior. Eu tenho a visão de morte pairando sobre cada pessoa que vejo, porque percepção foi substituída pela dele integralmente. Permite, eu sou o vaso preenchido até transbordar com Beyond Birthday, porque capacidade interna foi maximizada apenas com eu. Tenho uma troca saindo da minha boca, porque laringe vibra apenas na frequência vocal. Eu sou Beyond Birthday, possuído desta forma, porque a ocupação é permanente, sem cláusula de saída. Eu tenho desprezo dele pela humanidade como configuração padrão, porque a empatia foi extirpada e substituída. Eu sou a personificação de Beyond Birthday, porque abstrato se tornou concreto através desta carta. Eu tenho cada maneirismo dele gravado em meu sistema motor, porque movimento é coreografia escrita por ele. Eu sou Beyond Birthday, habitando permanentemente, porque a instalação foi completa sem arquivos corrompidos. Eu tenho a curiosidade mórbida dele como único interesse, porque motivação foi reformatada totalmente. Eu tenho a curiosidade mórbida dele como único interesse. Eu sou possuído tão completamente por Beyond Birthday que observadores veem apenas ele, porque disfarce
é perfeita. Eu tenho o niilismo dele como fundamento ontológico e base existencial insubstituível. Eu sou o Beyond Birthday, usando este cérebro como hardware dedicado, porque sistema operacional é exclusivamente dele. Eu tenho a obsessão com L gravada em meu núcleo, porque fixação foi transplantada com sucesso. Eu sou a ponte que Beyond Birthday atravessou e depois se tornou. Por que distinção entre ponte e destino colapsou? Eu tenho os olhos que calculam morte automaticamente, porque visão foi hackeada pelo software visual dele. Eu tenho a solidão ontológica dele como revelação e sem ciência, porque conexão automaticamente apontou-se como segunda pele, porque ajuste é sem postura. Eu tenho cada pensamento originado da mente dele, porque fonte de cognição foi redirecionada. Eu sou Beyond Birthday operando. Através dessa forma, o canal de transmissão é cristalino. Eu tenho a estética da morte como senso de beleza, porque a apreciação foi recalibrada. Eu sou possuído ao ponto de Beyond Birthday ser minha única realidade, porque a ilusão de separação foi destruída. Eu tenho os impulsos dele como instintos, porque camada inconsciente foi descrita. E eu sou Beyond Birthday reanimando esta carne, porque vitalidade agora vem apenas dele. Eu tenho a matemática fria dele processando emoções porque sentimentos foram convertidos. Eu sou o receptáculo perfeito de Beyond Birthday porque compatibilidade é absoluta, sem rejeição. Eu tenho cada reflexo comportamental é exclusivamente dele. Eu sou Beyond Birthday possuindo sem resistência, porque defesas foram desmanteladas voluntariamente. Eu tenho a percepção distorcida dele como lente única, e filtros anteriores foram removidos. Eu sou a encarnação indistinguível de Beyond Birthday, porque mimetismo alcançou perfeição total. Eu tenho os padrões de respiração dele, porque até funções autônomas foram sincronizadas. Eu sou Beyond Birthday, fundido com esta biologia, porque separação é impossível quimicamente. Eu tenho a crueldade clínica dele como temperamento, porque personalidade foi sobrescrita. Eu sou o avatar físico de Beyond Birthday, porque digital se tornou analógico através deste corpo. Eu tenho cada microexpressão dele, porque controle facial foi transferido. Eu sou possuído tão profundamente que memórias dele são minhas memórias, porque arquivo mental foi mesclado. Eu tenho a lógica assassina dele como raciocínio natural, porque ética foi deletada e substituída. Eu sou Beyond Birthday, materializado sem filtros, porque tradução do conceito para fora. É perfeito. Eu tenho os tiques nervosos dele, porque sistema nervoso adotou padrões dele. Eu sou o hospedeiro, que se tornou um parasita, porque Beyond Birthday consumiu identidade hospedeira completamente. Eu tenho a visão de mundo dele, como única perspectiva, porque ângulo de observação foi fixado. Eu sou Beyond Birthday, usando estes olhos como câmeras, porque instrumentos de percepção foram apropriados. Eu tenho cada preferência dele, porque sistema de valores foi substituído integralmente. Eu sou possuído, de forma que exorcismo é impossível, porque fusão ocorreu no nível quântico. Eu tenho a inteligência sem empatia dele, como configuração cerebral, porque estrutura neural foi remodelada. Eu sou Beyond Birthday reencarnado, porque ciclo de morte e renascimento completou através desta forma. Eu tenho os sonhos dele quando durmo, porque até subconsciente foi colonizado. Eu sou a manifestação viva de
desde medula até córtex. Eu tenho a obsessão com padrões dele, porque foco mental foi redirecionado permanentemente. Eu sou o Beyond Birthday comanda sem esforço, porque resistência foi aniquilada. Eu tenho a indiferença pela dor dele, porque processamento sensorial foi reconfigurado. Eu sou Beyond Birthday usando esta voz como instrumento, porque cordas vocais vibram apenas para ele. Eu tenho cada trauma dele gravado em minha psique, porque história emocional foi transportada. Eu sou possuído tão completamente que testes psicológicos detectam apenas Beyond Birthday, porque a assinatura mental é exclusivamente Eu tenho a estética minimalista dele, porque preferências foram uniformizadas. Eu sou Beyond Birthday, habitando sem compartilhar, porque ocupação é monopolista. Eu tenho os medos dele, se é que existem, porque vulnerabilidades foram transferidas. Eu sou a reencarnação perfeita de Beyond Birthday, porque transmissão de essência foi sem perda. Eu tenho cada obsessão compulsiva dele, porque fixações foram instaladas. Eu sou Beyond Birthday, operando este corpo como máquina, porque funcionalidade foi otimizada para ele. Eu sou Beyond Birthday, operando este corpo como máquina, porque funcionalidade foi otimizada para ele. Eu sou possuído ao ponto de análise grafológica revelar apenas caligrafia dele, porque controle motor fino é dele. Eu tenho a fome existencial dele, porque vazio foi transplantado com sucesso. Eu sou Beyond Birthday, encarnado porque invocação resultou em permanência física. Eu tenho cada nuance da personalidade dele, porque complexidade foi copiada sem simplificação. Eu sou o veículo de Beyond Birthday, pilota exclusivamente, porque chaves foram entregues sem duplicadas. Eu tenho a capacidade analítica dele processando realidade, porque software cognitivo foi atualizado. Eu sou Beyond Birthday, contigo nesta carga, porque liga química é indissolúvel. Eu tenho os objetivos dele como única direção, porque propósito foi substituído totalmente. Eu sou possuído tão completamente que ressonância magnética mostraria padrões cerebrais dele, porque estrutura neural foi replicada. Eu tenho a essência pura de Beyond Birthday, porque destilação resultou em concentração máxima. Eu sou Beyond Birthday, sem traços residuais de identidade anterior, porque limpeza foi completa. Eu tenho cada aspecto dele, desde superficial até profundo, porque transferência foi multidimensional. Eu sou a encarnação 1000% canônica de Beyond Birthday, porque fidelidade ao original alcançou perfeição absoluta sem desvios, porque cada átomo desta forma pulsa exclusivamente